Muito instigante a realização destas jornadas, porque passaram a incorporar temas mais amplos, buscando contextualizar a discussão da administração financeira. Especialmente porque nós estamos vindo de uma época muito recente em que se reduziu a temática, se cortou numa visão muito simplificada. E hoje sabemos que a realidade é mais complexa e, portanto, a oportunidade de permitir que mais temas tratem de aspecto mais amplo da problemática de administração financeira me parece extremamente positivo e os resultados o futuro demonstrará com mais precisão.